gente, tudo bem? Hoje é sábado, a gente tá aqui em casa, né? O Felipe não foi trabalhar porque ele não trabalha de sábado, dá oi, amor. Hello. Eu tô saindo de casa, vou de carro ali na manicure fazer as minhas unhas. Eu deixei pra fazer hoje, sábado, porque nós vamos viajar segunda-feira. Se você não viu o vídeo onde eu conto que a gente vai viajar, nós vamos viajar, o Felipe vai a trabalho e eu vou acompanhando ele. Ah, e eu tenho que contar pra vocês o nosso destino, né? Deixa eu ir correndo, depois eu conto, porque eu preciso fazer as unhas, tem horário marcado. Depois que eu sair das unhas, eu vou fazer a minha sobrancelha e o Felipe vai ficar aqui em casa, porque ele não precisa fazer as unhas, nem a sobrancelha. Aí depois, quando a gente voltar, quando eu voltar, né, eu vou fazer as malas. Aí eu mostro pra vocês, mas deixa eu ir lá, que senão eu perco o meu horário. O Luna está aqui, ó. Não vai. Tem. É, você não vai dessa vez. Você não vai, filha. Bota pra dentro. Fica. Mamãe que vai. Você não vai, tá bom? Tchau, gente. Tchau, filho. Fica com o papai, tá bom? Tchau. Não aguento esse tanto. Não aguento. E, gente, o que vocês viram no começo do vídeo foi o nosso almoço. Ai, meu Deus, onde eu botei a chave do carro? Que doida, que doida, que doida. Eu botei a chave, deixa eu guardar a chave do carro dentro da bolsa. Muito louca eu. Falei? A chave do carro tava dentro da bolsa. Doida. Bora, gente, vou lá. Eu fiz uma moqueca pra gente hoje no almoço e foi rapidinho, aí só ficou a loucinha ali em cima. Mas aí quando eu voltar eu lavo ela, não tem problema não. Ó, gente, já fiz a minha unha, pintei de rosinha, esse rosa mais fechado, assim, eu amo esse tom de rosa, um rosa queimado. Agora eu tô aqui, ó, acabei de chegar no lugar onde eu faço a sobrancelha. Vou fazer a sobrancelha, deixa eu até tirar meu celular daqui, que eu sempre venho com o GPS pra cá pra não me perder. Gente, já cheguei em casa, fiz a... deixa eu vir mais pra luz. Fiz a sobrancelha, o buço. E as unhas, que eu mostrei pra vocês, as unhas, tô comendo Kit Kat aqui. Tava com uma fominha, aí peguei um chocolate. O Felipe tá colocando as malas aqui em cima da cama pra gente começar a fazer elas. Oi, amor. Espirrar de novo. Toda vez que eu te pego, você tá espirrando. Olha, gente, como tá feio o tempo lá fora. Olha isso. Tá vendo? Tá bem nublado, bem nublado. Mas vamos que vamos, vamos fazer essas malas. Pode deixar aí dentro, Anja. Chave. Uhum. A gente coloca as coisas dentro dessa. Aí vai uma dentro da outra. E tem mais outra também. Que ele foi buscar. A gente, conseguimos separar o que vamos levar. Estamos tentando levar pouca coisa, certo? Sempre tentando. Olha lá, já tá escurecendo. É, a gente já tentou levar assim, não deu certo. Tivemos que tirar uma mala dentro da outra quando a gente foi pra Argentina. Mas agora a gente vai conseguir, vocês vão ver. A gente vai conseguir. Aqui tá separado, mais ou menos. Lá vai fazer bastante calor, então a maioria das roupas que a gente tá levando é de calor. Aqui eu tenho um short saia e uma saia jeans. Aqui eu tenho três blusinhas regatinhas, três regatinhas assim de alcinha. Aqui eu tenho um vestido jeans e um outro vestido, esse vestido dá pra usar com tênis, então eu tô levando mais coisas assim que dê pra usar com tênis.
Aqui eu tenho as camisetinhas que eu vou levar. São três brancas, camisetas de manguinha. Uma azul, uma cinza e uma preta. Sim, nada colorido, mas ok. Aí aqui dentro desse saco tem todas as coisas de íntimas, né? Então, cueca, calcinha, meia, sutiã. Aqui embaixo tem o que eu vou usar no avião, então é o look do aeroporto. Eu acho que é esse, não sei se eu vou acabar trocando a roupa ou não, mas enfim, é isso. Aí tem uma calça e uma camiseta, né, porque faz frio, e depois eu vou pegar uma blusa, porque eu sinto muito frio no avião. Aqui são a roupa social do Felipe, então temos camisas. Aqui as camisas têm que continuar passadas, eu não sei se elas vão continuar não, mas qualquer coisa lá eu passo, porque provavelmente tenha ferro de passar no hotel, né? Aí dá pra dar uma ajeitadinha, já tô tentando dar uma ajeitadinha aqui agora. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, e aqui uma calça, essa calça marfim. E a gente vai passar lá 10 dias, 11 dias, mais ou menos. É porque a gente não tá contando o dia que a gente chega, né? Que seria o 11º, então são 10 dias inteiros. Aí aqui tem separado polos. Então tem uma, duas, três polos. E aqui duas bermudas, porque vai estar muito calor. Então, como eu falei pra vocês, quando o Felipe sair do trabalho, ele vai usar as bermudas. E as polos, às vezes, ele usa pra trabalhar também. É porque senão não ia dar, né? Uma camisa por dia que tem cinco, então conta junto com a polo. Aí aqui a gente tem camisetas do Felipe. Várias camisetas. Aí essas outras coisinhas aqui, ó. São as coisinhas que eu já tinha separado, mais ou menos assim. Que é de necessaire, sabe? Aqui nessa outra necessaire, que tá bem sujinha, tem que passar um paninho nela. Vou levar maquiagem dentro dela, por isso que ela é mais sujinha, porque vai maquiagem. Aí nessa outra tem shampoo, condicionador, eu levo desses pequenininhos. Tem espuma de barbear, protetor solar. Esse daqui é o sabonete que o Felipe usa pra lavar os olhos. Hidratante. Como que é o nome disso? Gillette? Eu só chamo de Gillette, mas não é Gillette, tem outro nome. Esqueci. Escova do Felipe, minha escova e pasta de dente. Aqui tem touca de banho, aqui tem sabonete pra lavar o rosto. Aqui tem algodão e algumas lacinhos de cabelo, sabe, de prender o cabelo. Aqui tem máscara pra hidratar o cabelo. Como que é o nome disso? Cotonete, essas coisinhas assim que a gente pega no hotel, sabe? Que eu coloquei aqui só pra gente ter... Ah, isso daqui que eu tô levando é um negócio de tirar esmalte pra usar com os algodões e tirar o meu esmalte se eu precisar. E aqui dentro dessa bolsinha tem uma tesourinha, um esmalte, um cortador de unha e uma pinça. E aqui uma lixa de unha também. Então, isso daqui eu acho que é basicamente o que a gente vai colocar dentro da mala. Ah, aqui tem remédios, né, que não pode faltar. Eu separei assim, ó, gente, eu ganhei esse negocinho lá na Beauty Fair, que é pra colocar remédio. Aí, como a gente vai ficar mais de 7 dias, né, que é o tanto de remédio que tem aqui, em cada um eu coloquei 2, porque aí já fica melhor, fica tudo separadinho e não leva um monte de, sabe, caixinha de remédio. Separei alguns outros remédios de alergia, nisolide, essas coisas. Salompas também, essas coisas, né? Vocês sabem, band-aid e tal. Aí aqui tem o sapato e cinto do Felipe. E aqui mais um sapato do Felipe com o chinelo dele. Eu tenho que pegar o meu chinelo e o meu sapato. Aí essas outras coisas aqui, ó, que tem uma bolsinha com uma escova de dente, algumas coisinhas que eu coloco pra levar dentro da mala de mão, se a gente precisar. Isso daqui é o GPS pra levar dentro da mala de mão, que a gente sempre pega emprestado do amigo do Felipe, né, hoje? E agora a gente vai tentar colocar as coisas dentro da mala. Ali tem a roupa que o Felipe separou pra ir no avião, então vamos tentar. Eu acho que eu vou colocar as minhas coisas aqui, porque eu sinto que eu tenho menos coisa que você. Eu ainda vou colocar um vestido que tá secando, por isso ele não tá aqui, e uma saia, mas só. Parece que você tem mais coisa, né, hoje? Então coloca as suas coisas ali. E as minhas coisas aqui. Vamos lá, gente. Thank you.
gente, tudo dentro da mala. Eu não tô acreditando que eu tô sendo tão concisa, tipo, eu não tô levando muita coisa, sabe? Eu tô conseguindo levar só o suficiente mesmo. Eu não tô acreditando, eu sempre levo muita, muita coisa. E ó, mala vazia, vazia, vazia. Caraca. Bom que sobra espaço pra trazer coisinhas de lá. Aí aqui eu coloquei um saco plástico que a gente coloca roupa suja, aqui o meu tênis, aí as duas necessárias, necessárias de remédio, aqui roupas, vou prender aqui daqui a pouco, aí aqui ó, na malinha de mão, ficou assim, eu coloquei o apoiador de pescoço, né, o negócio que a gente, o travesseirinho, ali uma necessairezinha, aqui óculos de sol, GPS... E essa outra aqui ficou assim. Ops. Ficou assim, que é a do Felipe, né? Então aqui ficou as coisinhas. Essa daqui tá bem mais pesada, eu achei. Talvez eu transfira alguma coisa daqui pra lá. Porque essa daqui tá mais pesadinha mesmo. Talvez esse saco vá pra lá, porque ele é pesado. E as necessárias venham pra cá. E os sapatos também. Mas é isso, gente. Finalizamos as coisinhas, só fechar a mala. Depois preparar a minha bolsa, né? Que eu vou levar a bolsa. E é isso. Tadã! Temos malas quase prontas. Vou fechar aqui e descer elas da cama. Preparando a pele, gente, pra viagem. Mas esse negócio da boca aqui tá pequeno. Minha boca não tá cabendo aqui dentro. Ele falou que eu tô parecendo o Hannibal Lecter, né, amor? O amigo dele. O amigo dele? Ele tem um amigo? Meus olhos parecem tão redondos quando eu tô com essa máscara. 10 a 25 minutos. Eu tô usando essa máscara aqui, ó. De acerola. Agora, vamos curtir. Oi, gente, já no outro dia, hoje é domingo, agora são 2:30 da tarde. Não dá pra ver, não dá pra ver, vocês confiem em mim, porque são 2:30 da tarde. Minha mão, ó, manchada aqui, não é sangue, embora pareça. Eu tava testando um lip tint e ontem eu passei um e, nossa, não saiu o negócio da minha boca. Aí eu fui passar esse, eu testei primeiro pra ver e eu já lavei com um sabonete demaquilante e não saiu, gente. Fica marcado mesmo. Esses lip tint dessas marcas estão muito forte, não... sai. Aí esse daqui é um batom da Ruby Rose que eu tava testando. Se vocês quiserem saber o nome, deixa aqui embaixo nos comentários que eu falo pra vocês. Eu gostei, mas não sei se eu gostei muito. Ele é mate, eu acabei de passar, então eu tava testando as coisas, né? Vocês perceberam, eu tava testando pra saber o que levar pra viagem. Aí a gente já tá com as malas prontas e eu disse que ia voltar, né, pra contar pra vocês o nosso destino. Então não vou terminar esse vídeo sem contar pra vocês o nosso destino. Nós vamos pra Houston, nos Estados Unidos, no Texas. Vamos conhecer o Texas. O Felipe já conhece, né? Né, amor? Uhum. E aí, como é lá? Ah, a cidade que a gente vai é uma cidade bem grande, né? Não é... Não é interior do Não Texas, é interior, né? Então é bem legal. Muito boa a cidade. Yay, tô animada pra conhecer mais um lugar. Eu acredito que lá as pessoas falem um pouco diferente do que a gente tá acostumado, né? Porque é mais pro centro dos Estados Unidos ali, aquela parte em cima do México. Então vai ser diferente, vai ser bem diferente. Mas vai ser legal também. As nossas malas estão prontas, estão aqui na nossa frente. Eu vou mostrar, eu coloquei elas no chão, porque a gente tá sempre pegando coisas. Eu tinha colocado a escova de cabelo dentro dela. Aí ontem eu fui usar, hoje eu fui usar a escova de cabelo, porque eu lavei e sequei meu cabelo. Aí eu tive que pegar ela de dentro da mala. Então desodorante também, ainda falta colocar dentro da mala, né, porque a gente tá usando e tal. Então deixei elas abertas aqui embaixo, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá meu computador, que daqui a pouco eu vou editar esse vídeo pra... já deixar programado pra ser liberado amanhã pra vocês. Amanhã, segunda-feira, que é quando vocês vão estar assistindo esse vídeo. E as nossas malas estão aqui dentro, ó. Lembra da saia e do vestido que eu falei que ia colocar? Esses dois aqui, eles já secaram, eu passei e coloquei aqui dentro. Coloquei uma chapinha ali também, porque às vezes, né, não tem um secador muito bom no hotel e tal. Quase nunca uso chapinha, mas eu acho ela mais prática pra viagens.
e ali a mala do Felipe. Então tá tudo certo. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vlog, também de saber o nosso destino, de ver aí como a gente faz pra preparar as nossas malas. É, amanhã eu vou liberar esse vídeo pra vocês, na segunda-feira, né, que é quando vocês estão assistindo. Eu não sei o horário ainda, mas a gente vai viajar de dia, o nosso voo é de dia. Então, quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, nós estaremos dentro do avião, tá bom? Então, espero muito que vocês tenham gostado. Se sim, não esquece de deixar o seu curtir pra ajudar na divulgação. E me deixem aqui embaixo nos comentários o que, que vocês querem ver nos, do Texas, o que, que vocês querem ver nos vídeos, nos vlogs. Vai ter muitas saidinhas, com certeza a gente vai em Walmart, lojas assim que tem só lá nos Estados Unidos, comidas também que a gente gosta de comer por lá. Com certeza eu vou gravar o máximo que eu puder pra vocês, mas se vocês quiserem ver alguma coisa específica, me deixa aqui embaixo nos comentários, tá bom? Vou gravar pra vocês também saindo daqui, pegando avião, chegando lá no Texas, alugando o carro que a gente vai ficar lá. Então tudo da nossa viagem vocês vão ver nos próximos vlogs. E é isso, espero que vocês gostem de acompanhar a nossa viagem com a gente. Eu sei que muita gente gosta de ver vlog de viagem, eu amo gravar vlog de viagem. Então se você gosta, vai ser um prazer te ter por aqui assistindo esses vídeos. E a gente se vê no próximo vídeo, já embarcando e tudo mais, chegando lá, que vai ser muito, muito emocionante, tá bom? É isso, um beijão, até o próximo vídeo e tchau, tchau! Tchau, tchau, amor!